Bem, amigos do canal, estamos aqui de volta para mais um vídeo. E agora a nova modalidade do nosso canal, Caminhos do Interior. Você pode acompanhar aí, Gilmar e Adrelane. Vamos estar trazendo vídeos novos para vocês. Mas hoje, nós estamos aqui no sítio e a gente vai fazer um caldo de cana. Com essa qualidade de cana, com essa variedade aqui. Uma cana bem doce, bem mole. Você vai acompanhando nós aí. E daqui a pouquinho a gente vai preparar ela, rapar ela assim para tirar a sujeira, né? E deixar bem limpinho para a gente poder fazer aí o caldo de cana. Então, com você que acompanha aí o nosso canal, vai se inscrevendo, deixa seu like, ativa o sininho para mais notificações de vídeo chegando para você. E então, você que vai acompanhar aí a partir de hoje os nossos vídeos, a gente vai trazer entrevista, áreas rural, né, que a gente vai trazer para você aí, e também a gente vai trazer aí as cidades do interior, né, tem novidades no nosso canal. Vamos trazer aí as cidades, lugares turísticos, as pessoas que moram no lugar, e a gente vai trazer essas entrevistas da região para vocês aí a partir de abril de 2024. Acompanhe nosso canal, mas hoje nós estamos aqui no sítio, né, estamos no lazer aí dia de sábado, e vamos fazer um caldo de cana aí. Vocês vão acompanhando nós aí. Vamos preparar essa cana e vamos levá-la. Então agora nós vamos preparar a cana. E a gente, para preparar a cana, tem que... Tá vendo esse daqui, ó? Então a gente tem que rapar, ó. Isso aqui, ele dá sujeira na cana, né? E deixa amarga também aí o caldo da cana. Então a gente fica limpando assim, ó. Fica bem limpinho. E higieniza a cana também, né? Depois a gente dá uma... Passa uma água nela, fica bem limpinha. Essa variedade dessa cana aqui é uma cana bem boa, bem doce, né? Menos ácida, própria para caldo de cana que a gente plantou um tempo atrás. E ela produziu a cana de açúcar. Ela vai aí uns 8 meses para ela dar corte. Então, quem trabalha com caldo de cana, açúcar mascavo, né? Ou rapadura, tem que plantar as tabelas de cana aí meio variado, né? Ela madura sempre agora no inverno, a partir de abril, né? Março e abril já dá corte as canas, né? Depende muito da variedade, um plantio também, né? Plantado aí na época certa. Sempre planta cana aí a partir de agosto, né? Agosto, setembro, já pode plantar após o inverno, que ela já começa a brotar, né? Então a gente vai tirando tudo essa parte do nozinho aqui, ó. Vai deixando ela bem higienizadinha. A sacarose da cana de açúcar não faz mal pra gente. Ela, até na verdade, é bem benéfica, né, o caldo de cana, segundo aí os estudos científicos, né? Então, a tradição da cana de açúcar vem de muitos anos, né? Teve uma época que não tinha acesso à compra de açúcar, então se fazia açúcar na propriedade, né? Cortava as canas, preparava, tinha os engenhos tocados a cavalo, né, a burro, depois mais moderno, um pouco motorizado, né, aí se fazia a rapadura, fazia o açúcar, né, e a família vivia disso aí, né, fazia o café de garapa, né, tradicional café de garapa. Então essas tradições que a gente quer trazer aí para vocês no canal. E a gente quer mostrar para vocês como é que a gente faz aí o caldo de cana. Você que está nos vendo aí pelo canal, por todo o Brasil aí. Obrigado pela sua audiência, pelo YouTube. Acompanha nós aí que a gente vai preparar o caldo de cana daqui a pouquinho para vocês aí. Agora que a cana tá rapadinha, nós vamos cortar os pedaços dela. Pra gente poder fazer rachar ela. Tá mais liviana pra gente poder moer ela. Acompanha nosso vídeo aí pra mostrar como é que vai moer a cana. Vamos rachar ela assim pra ela ficar mais liviana pra moer, ó. Senão nós moe o engenho lá. Tudo rachadinha, e a gente vai passar ela ali no engenho, deixa, vai acompanhar nós como é que é.
como é que a gente faz o trabalho. A cana tá boa. Tá bem amarelinha, bem docinha. Então vou mostrar pra vocês aqui, ó, a moagem da cana, do caldo de cana. Tem que pegar bem firme, que o negócio é bruto. É um pouco pesado, mas mói. É assim que é feito o caldo de cana da moda antiga. A gente passa a primeira vez, e depois a gente vai passar a segunda vez para aproveitar mais a cana. É isso aí.